E a temperatura caiu bastante aqui na nossa região, hoje cedo nas primeiras horas, os termômetros marcando 18 graus. É muito frio para quem não está acostumado. Nós aqui vivemos o dia a dia de 38, 40, até 42 graus, como foi registrado ontem. Vem comigo, Cláudio. Vamos tentar conversar com algumas pessoas aqui sobre o frio de hoje, né? Meu amigo, estou vendo você de braço cruzado, encolhido. Está com frio? Não. Só um pouquinho. Por que você está assim? É um pouquinho de frio, né? Um pouquinho, mas tá bom. Tá bom. Certo. Tá bom, né? Vou conversar aqui com o nosso amigo do Pãozinho. Que hora você chega de manhã aqui? Oi? Você chega que hora? 5 horas. E tá bem frio de manhã cedo? Rapaz, pra mim não, tá, o clima tá gostoso, hein? Aqui perto do fogo tá gostoso também, né? Tá bom, Paulo Beco, a quentura que tava tá gostoso, hein? Então são as pessoas que estão falando, lógico, você vê muita gente na rua que já tiraram o agasalho, né? Vamos pra rua aqui, Cláudio, vamos tentar conversar com mais gente aqui, não é? Pessoas que sentem um pouco de frio. Aqui tem uma senhora preenchendo uma cartela Nortão. Bom dia, vira pra cá, minha senhora. A senhora tá com frio? Ah, eu tô. É. E o casaco que tava, tá com cheiro de naftalina ou não? Não, o meu não tá não. Mas a senhora já tem acostumado com frio ou não? É, não sou acostumada não, não gosto. Acostumada não, né? A senhora é aqui de Juara? Sou daqui. Já morou alguma vez nos estados do sul ou não? Já. Aonde? Paraná, lá em Foz do Iguaçu. Lá frio bastante, né? Ah, é, lá é muito. Tinha coragem de voltar pra lá hoje ou não? Não. Nunca, né? Essas pessoas, né? Que estão aí, evidentemente, falando do frio. Pessoas não têm esse costume do frio aqui em Juara, né? O Cláudio, por exemplo, veio de Curitiba. Aí Curitiba deve estar frio para danar. A gente vê crianças com agasalho, pessoas que vão e vêm na nossa cidade de Juara, uns de manga curta, como estou aqui, mas eu confesso que eu estou com um pouquinho de frio. Sim, temperatura na casa dos 18 graus. Estou vendo você todo agasalhado. Está com frio? Está bastante frio hoje. A coisa de ontem para cá deu bastante frio. Me parece que os termômetros vão marcar mais frio aí até o final de semana, viu? É, nós temos que se cuidar aí nessa quarentena, tem que ficar em casa e não sair por aí. Pois é, tá com cheiro de naftalina aqui, o casaco não... tava guardado muito, rapaz, o bicho tava... Vai, o frio é grande. Pensava essa moça aqui, esse casal. Bom dia. Bom dia. Você tá com frio? Sim, um pouco. Já tá acostumado com frio ou não? Não, por aqui não, mas é gostoso, eu gosto. É bom, né? É bom pra trabalhar, né? Isso. E você, moço, tá acostumado com frio ou não? Não, é estranho, tipo, ontem tava quase 40 graus e hoje já tá frio. Dá pra pegar uma gripe, não dá? Dá. E o casaco, tá com cheiro de naftalina aí ou não? Não. Fica guardado, não? Fica guardado, mas a gente já imaginava, já tirou pra lavar um pouquinho antes. Tirou pra...